Olá, amigos. Aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Fórmula 1 Machine Collection, edição número 69, que é a Renault RS01 que Jean-Pierre Jabouille correu em 1977. Em Dofaciclo, logo no começo aqui, né, a edição dizendo momento da virada, né? Por que momento da virada? Aqui houve uma grande mudança. No pensamento das equipes, né? Das equipes não, no caso mais específico da Renault, que resolveu entrar na Fórmula 1 com um novo conceito, e esse conceito era um motor turbo comprimido, né? Não era uma coisa, não era uma ideia nova, né? Já havia já o conceito da turbina, já era um conceito antigo, né? Mas a Renault resolveu aplicar ele em competição, né? Mais especificamente na Fórmula 1, né? Até então os motores eram de alimentação atmosférica, né? Com os carburadores puxando o ar naturalmente do ambiente, né? E a Renault não, ela começou a fazer o uso do turbo comprimido, que injetava ar diretamente para os cilindros do motor, né? Aqui nessa foto, Grande Prêmio da Holanda, né? Jabouille pilotando esse carro, que ainda estava nos primeiros desenvolvimentos ainda do modelo, né? Outro momento aqui, José Carlos Patti no Grande Prêmio da Argentina, ele pilotando pela Brabham Alfa Romeo, né? Uma grande promessa brasileira que infelizmente morreu num acidente aéreo pouco tempo depois, né, no início de 1978, né? Então nós não tivemos a continuidade da carreira dele na Fórmula 1, né? Abaixo aqui, Rupert Keegan pilotando o carro da Hesketh, né, com patrocínio Penthouse, né, da revista masculina, né, uma pintura bem bacana que eles usaram naquela época, né, e meio escandalosa também, né, já que essas revistas eram de leitura adulta, né, então não ficou meio, né, a Fórmula 1 ficou meio escandalizada com esse tipo de patrocínio, né. Aqui, Emerson Fittipaldi no Grande Prêmio de Long Beach, né, pilotando a Copersucar, né, o carro já meio que se arrastava pelas pistas, mas mesmo assim Emerson tinha muita esperança de conseguir fazer a equipe ter sucesso na Fórmula 1, né. Outro momento aqui, Clay Regazzoni pilotando a Ensign, né, no Grande Prêmio da Alemanha, né. Esse mesmo modelo que o Nelson Piquet faria sua estreia na Fórmula 1 em 1978, né, um ano depois, né, já esteve na mão de Clay Regazzoni no GP da Alemanha, né. Abaixo aqui, o piloto belga Bernard de Toraiva, né, ele que pilotou esse carro no Grande Prêmio da Bélgica em Zolder em 1977, né, ficou pelo caminho. Ele foi uma tentativa de classificação que não conseguiu largar na corrida, né. Outros momentos aqui, Grande Prêmio da Suécia, né, o então campeão do Campeonato Europeu de Fórmula 3, o italiano Riccardo Patrese, pilotando a Shadow, né? Nesse momento aqui, você vê ele levando uma volta do Niki Lauda da Ferrari, né? Abaixo aqui, Grande Prêmio da Áustria, a Ligier, né, de Jacques Lafitte, né, um carro que aos poucos já estava se firmando entre as equipes ponteiras daquele campeonato, né. Outro momento aqui, Apollon Frey, né, uma equipe
que tentou entrar na Fórmula 1, né, com esse carro aqui, mas que se mostrou muito fraco, né, em relação às outras equipes, né, e o piloto, o suíço Loris Kessel, né, no volante aqui, pouco pôde fazer com esse carro visivelmente inferior aos outros carros que corria na época, né? Outro piloto que tentou classificar também um carro na Fórmula 1 foi o italiano Giorgio Francia, né? Ele que era piloto da Alfa Romeo no Sports Prototipos, né? Acabou tentando fazer uma classificação no GP da Itália, pilotando a Brabham Alfa Romeo, mas também não conseguiu, e a sua carreira da Fórmula 1 terminou apenas numa tentativa frustrada, né? Abaixo aqui, um carro conceito, né? A Ferrari 312, no caso, 312 T2, né? Com 6 rodas, né? As duas normais na frente e 4 rodas atrás, né? Parecendo estilo caminhão, né? 2 e 2, né? 2 na esquerda e 2 na direita, né? Rodas do mesmo tamanho das dianteiras, né? A Ferrari tentou reduzir o arrasto aerodinâmico na parte traseira aqui, mas ela teve muitos empecilhos nos testes, né? Principalmente com na questão da largura do carro, que acabava excedendo muito, né? Pelo fato de ele estar usando dois pneus dianteiros em cada lado aqui, né? Outro momento aqui, Nick Lauda no Grande Prêmio dos Estados Unidos, né? Pela Ferrari. E abaixo aqui, a estreia de Gilles Villeneuve na Fórmula 1, quando ele disputou o Grande Prêmio da Inglaterra de 1977, pilotando uma McLaren M23, né? Outro momento aqui, Jod Scheckter, né? Com a Wolff, em qual corrida aqui? Não tá falando em qual corrida, né? Mas foi uma equipe que impressionou bastante, né, naquele ano de 77, principalmente que eles fizeram pole position e venceram a corrida de estreia no GP da Argentina, né? Mas vale lembrar que essa Wolf aqui, ela foi criada a partir da união do Walter Wolf, né, com Frank Williams em 1975 ou 76, eu não me recordo o ano ao certo, né? E que depois ele acabou pegando essa equipe para ele, né? Meio que chutou o Frank Williams da sociedade, né? E a partir de 77 ficou conhecida apenas como Wolf, né? Mas ela tem um DNA da Williams também na equipe aqui, né? Na parte de tecnologia, né? Mostrando os detalhes do motor V6 turbo, né? Com um enorme intercooler aqui atrás para refrigerar a turbina, né? Vendo os detalhes do carro aqui, né? E mostrando esse conceito, né? O conceito turbina que a gente conhece tão bem hoje, né? Foi o que eles tentaram fazer em 1977 na Fórmula 1. As especificações desse carro, ele tinha um motor V6 a 90 graus, com 1.492 centímetros cúbicos, né, 1.5, é o Renault EF1 Turbo, né, que davam 530 HP a 11.000 RPM, duplo comando de válvulas, 4 válvulas por cilindro, a injeção era Bosch, né, que mais que fala aqui? Um câmbio de 6 marchas da Hewland, né, o modelo FGA400, que tinham 615 kg de peso e... são os detalhes, as especificações desse carro, né? Momentos do carro, aqui um novo bico testado em qual corrida? Não fala em qual corrida, mas eles, o carro era puramente um laboratório, né? Que eles iam testando inovações corrida a corrida, né? Falando sobre equipes, né? A equipe Lotus Renault F1, né? De 2016 e 2017. 2016 ainda que era Lotus, aí depois a Renault assumiu novamente a gestão da equipe, né, e voltou a ser equipe oficial, né. Aqui vemos o Romain Grosjean
que foi piloto da equipe de 2012 a 2014, né? É, começou como Lotus e depois acabou virando Renault também, né? Aqui no Grande Prêmio da Austrália, o carro é na mão do Grosjean também, né? É, no GP da Austrália de 2014, né? O Pastor Maldonado também, que foi piloto da equipe, né? Ainda quando se chamava Lotus, né? No ano de 2015, né? E outro momento emblemático aqui foi a volta de Robert Kubica a pilotar um carro de Fórmula 1, né? Quem promoveu esse momento foi a Renault, trazendo ele para pilotar nos treinos do Grande Prêmio da Hungria de 2017, né? Foi um grande retorno dele, né? Pelo menos para lavar a alma, né? Ele que já era piloto Renault em 2011, quando ele sofreu o acidente gravíssimo de rally, né? Em 2017, ele voltou novamente para mostrar que queria tentar novamente ser piloto, né? Como de fato ocorreu, né? Com ele sendo piloto da Williams no ano seguinte, né? Outro momento aqui, Grande Prêmio do Japão de 2015, né? O carro Lotus, né, com motor Mercedes, Maldonado e Romain Grosjean, né, os dois pilotos pilotando a Lotus com motor Mercedes na época, né? Aí depois, quando fizeram a criação da equipe, né, Renault, né, para 2016, né, o ex-presidente da Renault, do grupo Renault, Nissan Renault, Carlos Ghosn, né, o brasileiro, junto de Jolyon Palmer, ex-piloto, né, o Esteban Ocon, que hoje está na Alpine, também, que é a nova denominação da Renault, né, e Kevin Magnussen, que foi o primeiro piloto contratado para aquele primeiro ano da Renault na Fórmula 1, né. Outros momentos, o Grande Prêmio de Mônaco 2017, o Nico Hülkenberg é piloto da equipe, né, e na foto à direita aqui a apresentação do carro daquele ano, né, e na foto abaixo aqui, comemorando os 40 anos da Renault na Fórmula 1, né, o primeiro carro, né, o RS01, junto do carro de 2017, né, naquela temporada os pilotos eram Jolyon Palmer e Nico Hülkenberg, né. E falando sobre corridas, o Grande Prêmio da África do Sul de 1967, né, prova essa vencida pelo mexicano Pedro Rodrigues, ele que pilotava uma Cooper Maserati, com motor Maserati, né, uma vitória muito comemorada, já que a Maserati não vencia uma corrida de Fórmula 1 desde 1957, quando eles foram campeões, né, com Juan Manuel Fangio, né, e o mexicano conseguiu levar o motor Maserati novamente à vitória nessa corrida de 1967 com esse carro da Cooper, né? Falando sobre campeões mundiais, né? Falando sobre Juan Manuel Fangio da Argentina, né? O pentacampeão mundial, o grande piloto que venceu mais de 50% das corridas que disputou, né, na sua carreira. Então, quase 50% das corridas que disputou, né, ou seja, para cada duas corridas que ele disputava, uma era a vitória, né. Aqui o pódio do Grande Prêmio da Holanda de 1955, né, e ele aqui no Grande Prêmio, não fala qual Grande Prêmio, mas ele pilotando pela Maserati em 1957. Olha ele fazendo a técnica do drift, né? O carro completamente de traseira, né? No Grande Prêmio da Itália de 1954, ele pilotando pela Mercedes, né? E nessa foto aqui, 1956, ele pilotando pela Ferrari, ano que ele conseguiu o seu tetracampeonato, né? O perfil aqui do Juan Manuel Fangio, nascido na Argentina, em Barucarusse, né, em 24 de junho de 1911, aí ele faleceu em 17 de julho de 1995, aos 84 anos,
A primeira corrida dele foi no Grande Prêmio da Inglaterra, em 1950, né, na corrida inaugural da Fórmula 1, né? E a última corrida dele foi o Grande Prêmio da França, de 1958. Ele venceu 5 títulos mundiais, né? 1951, 1954, 55, 56 e 57. Ao todo, ele disputou 51 corridas com 24 vitórias, por isso que eu digo quase 50% de percentual, né? A primeira vitória dele se deu no Grande Prêmio de Mônaco de 1950 e a última vitória dele é uma vitória épica, por sinal, o Grande Prêmio da Alemanha de 1957, né? Ao todo, ele figurou na pontuação 35 vezes, teve 29 pole positions na carreira, 23 voltas mais rápida e correu pela Alfa Romeo, Maserati, Mercedes e Ferrari, né? Detalhe, ele foi campeão pela essas quatro equipes, né? Ele conseguiu um campeonato, ou seja, dos 5 títulos deles, 4 títulos por marca diferentes, né? Aqui outro momento emblemático, ele com o comendador Enzo Ferrari, né? E ele aqui no Grande Prêmio da Alemanha de 1954, pilotando a Mercedes, né? E a próxima edição da Formula 1 Machine Collection será a Ferrari 246 F1, que Mike Houghton correu em 1958. Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, né? Tá aqui um carro histórico da Fórmula 1, né? É o carro da estreia da Renault na Fórmula 1 em 1977, quando eles disputaram o Grande Prêmio da Inglaterra, né? Em Silverstone, né? Uma pista de alta velocidade que foi um excelente laboratório para esse carro, já que o motor turbo ainda estava nos estágios iniciais, né? Eles sofriam ainda muito com lag, né? Que é aquele tempo que dá a perda de potência por causa do turbo, né? Você pisa no acelerador, ele não dava uma resposta imediata para o motor, né? Então ele levava um pouquinho de tempo para começar a fazer crescer a curva de giros, né? Mas realmente foi um passo muito importante para a Fórmula 1, né? Visto que alguns anos depois toda a Fórmula 1 seria turbo, né? 1984 todos os carros eram turbo, para se ter uma ideia, né? Mas até então, nesse tempo, né, entre 77 e 84, as equipes pouco a pouco foram se convencendo que o turbo era o futuro da Fórmula 1 naquela época, no final dos anos 70, início dos anos 80, né? Hoje nós temos o turbo de volta, mas eles são motores híbridos, né? Não é só a turbina, tem a parte elétrica também que empurra os carros na Fórmula 1 atual. Mas a Fórmula 1 puramente turbo, né, dos anos 80, quem deu início foi essa equipe aqui, a francesa Renault, né? A miniatura está muito boa, né? Os detalhes estão muito bacanas, dá para ver aqui o enorme intercooler aqui na traseira, né? E os radiadores de refrigeração também, que eram muito grandes aqui na lateral também. Então os detalhes estão bem bacanas mesmo, beirando a perfeição mesmo, né? Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continuem acompanhando. A todos vocês, fico o meu abraço e até a próxima.